E neste sábado, no Vida Mais Leve, nós temos encontro marcado, hein? Você não pode perder, porque vamos falar sobre comunicação. Os 100 anos do rádio no Brasil. E para falar sobre esse assunto, nada melhor do que o coordenador do curso de comunicação social do Centro Universitário de Pato Branco, o professor e comunicador Gelson Barbosa. Não é isso, professor? Com certeza. 100 anos do rádio. Esperamos por vocês.